Mas o ápice é dormir na rede, né, Julião? Nossa. Com o Júlio perto ainda. Quero ver o tizão na rede. Com o Júlio perto roncando no nível 7 da escala Richard. Da escala Richard. Ô Richard, você quando diminuiu o peso? Ó, preocupado com isso já, eu trouxe aqui. Mas isso daí não tem Tapa-olho. Mas isso daí não atrapalha o ouvido, o ronco. É auditivo, cara. O problema é o ronco. É, problema não é. Já começa a cozinhar.